Oi, pessoal, aqui é a entrada de Mariana. Nós chegamos aqui esses dias e passamos direto, que a gente não tinha condição de parar por aqui, muito trânsito. Então a gente resolveu mostrar a entrada da cidade hoje. Essa aqui é o pórtico da entrada, vamos dizer assim, o enfeite. E ali tem uma pontezinha. Muito bacana, né? Bem feito. Tudo com pedra. Achei muito legal essa entrada aqui. E ali tem uma ponte com arcos. Achei também diferente de se mostrar. Essa é a entrada de Mariana. Então vamos virar à esquerda lá, fazer um balão lá embaixo. E vamos entrar ali onde está vindo aqueles carros lá, aquela pista lá. Muito bem feito. Isso aqui parece ser feito com pedrinha mineira. Muito legal. Então é isso aí. Mostramos o acesso aqui, a entrada de Mariana aqui em Minas Gerais. Frente ao terminal rodoviário, tá ali, ó. E ali a placa do centro, é pra ali onde a gente vai. Você viu que nós achamos aqui, do lado da casa de câmara e cadeia, e também do lado da igreja de São Francisco do Carmo? Olha aqui, uma cafeteria. Vamos nessa? Um cafezinho. É. E olha o jeito da cafeteria. Olha que legal. Scott Bar. Aqui, ó. Vamos nessa, então? Vai, dá uma olhada que é diferente aqui o espaço. Tu achou? Oi, ó. Caramba. Olha as peças. Olha as balanças. Que da hora, né? Primeira vez que eu vejo uma... um espaço assim, tipo, é Scott Bar, né, o nome. Olha que legal. Nossa, lembra da Filizola? Aqui, ó, uma Filizola antiga. Olha as fotos. Muito da hora. Legal mesmo, hein? Olha que legal. Poxa. O Scott Bar aqui parece um museu, um acervo bom que ele tem aqui, hein? Olha só. Diferente pra caramba, não? Olha. Caramba. Já viu isso alguma vez? Você vai tomar café no lugar e é um espaço desse? Bacana, né? Olha, essas são pedras semi-preciosas. Olha uma turmalina aqui, praticamente bruta, ó. Praticamente bruta ou não bruta? Poxa. Legal, hein? Olha só que legal, pro cara ver de perto aqui. Olha o tamanho da lupa. Legal, né? Bom, vamos lá pedir nosso café? Ah, pode ser. Tá legal, então. Pronto, chegou o nosso cafezinho. Um cafezinho. O seu sempre diferenciado. O meu é de menina. Sempre diferente. Eu ponho até um do lado do outro, olha só. Mas é isso aí. E hoje o café é especial porque olha o local. Olha aqui. Olha do lado da casa de câmara, né, e a cadeia. E as igrejas. Olha, estamos tomando... olha que chique. Tomando um cafezinho em frente a uma igreja dessa. E tem outra ali também. Olha lá. Então é isso aí. Vamos providenciar aí uma pausa, o pessoal, né? E a gente tomar nosso cafezinho. Vamos lá então? Vamos tomar um cafezinho. Vem com a gente. Pessoal, um bom apetite para nós todos, tá bom? Vamos lá então. Então, pessoal, primeira vez que eu venho numa cafeteria e vejo o que eu vi aí dentro. Flávio tá de parabéns, muito legal mesmo. E é muito fácil de achar, porque está do lado da Igreja do Carmo, do lado da Igreja de São Francisco e do lado da Casa de Câmara
e cadeia. Muito fácil. É isso aí. Cafezinho gostoso. Muito bom, muito legal. Muito ótimo. Vale a pena. Quem vier para Capa Mariana, quer tomar um cafezinho bom? Quer um papo legal? Ser bem atendido e ver aquele monte de coisa que vocês viram? Antiguidades. Quem gosta de antiguidades... Ó, vou mostrar mais uma vez. Está ali, ó. É a casa do Flávio, é a cafeteria dele. Tem muita coisa. Legal. Vamos descer? Vamos. Agora nós vamos descer pro pé de moleque de novo, hein? Eu vou pegar o olha aqui. Enquanto tem gramado. E é muito pé de moleque. Eu dá uma olhada. É. O problema aqui, sabe o que é? É a gente torcer o tornozelo. Esse que é o problema. É, por isso, a gente tentar pisar em cima das pedras, não no meio de uma e outra, porque aí vira o pé, é uma beleza, né? Até a calçada de pé de moleque. É, eu tô vendo ali, ó. Caramba. Se bem que é o seguinte, né? Nós estamos na rua, né? Se bem que esse lado da rua não tem calçada. Mas dá para passar os carros, né? Quer dizer, acho que dá. Dá sim. Vou fazer uma pergunta. Não sei se você vai ajudar a responder aí. Esse calçamento aqui é um calçamento antigo pra caramba. Eu acho que é original de quando a cidade foi construída. Essas pedras aí. Ó, elas estão até lisinhas, né? Como que os cavalos, por exemplo, antigamente andavam por aqui? Porque antigamente não tinha carro. Era carroça, cavalo. Como que os cavalos andavam por aqui e não tropeçavam, não deslizavam por aí afora? Não sei. Caramba! Ou tinha um soladinho de borracha, né? Sei lá, alguma coisa era diferente. Sei lá, pode ser. Porque você imaginou? Não imagino. Eu acho que a gente está chegando onde a gente quer. Eu acho que a gente está chegando lá. O tempo abriu bem. Eu não estava com medo de que chovesse, sabe? Para estragar o nosso passeio. Mas, pelo sim, pelo não... Põe a mão aqui na minha mochila aqui, bem embaixo. O que você sente aí? Aqui. Um guarda-chuva. Ah, eu trouxe, vai que, né? Mas é que nem eu digo, essas cidadezinhas, cada esquina dá para você pintar um quadro. Ó, vamos pra nossa. Cá primeiro, depois a gente entra na direita. Tá. A rua direita é aqui, não é? Isso. E aqui é continuação. Vamos até lá. A rua direita? Ah, aquela... Vamos ver onde começa isso, tá bom. Aqui ainda é a rua direita. É. Companhia Vale Rio Doce. Ontem nós tivemos muita sorte. Nós chegamos em Mariana, aqui onde a gente está. Chegamos muito tarde aqui, né? Chegamos bem. A gente atrasou, tinha muito movimento aí de feriadão. Entramos em duas cidades também e chegamos tarde aqui. Aí nós comentamos que seria difícil a gente achar uma pousada, né? Onde ficar. Porque, como vocês sabem, a gente já comentou, a gente não reserva hotel para lugar nenhum. A gente chega chegando, não é? Nos lugares que vai. Porque nem tem como reservar. Porque a gente não sabe até quando vai ficar numa cidade, depende de muita coisa. Olha que legal aqui, ó. Aí a gente chegou aqui e achamos rapidinho uma pousada. Muito legal. A pousada ali na rua direita, um pouco mais pra frente, eu vou mostrar também. E ela é assim, numa construção antiga, não é? Uma casinha antiga. E muito bacana. Gostamos bem. E tamo lá. Tamo ali e tá bem localizado, hein? Tá do lado da Praça da Sé, ali na Igreja da Sé. Fala. Aqui foi onde nós viemos perguntar ontem. Ah, entendi.
Foi aí mesmo, é. Uma casa de açaí, sorvete e açaí. Aqui tem uma ponte ou é uma... Eu acho que é ponte isso. Ah, é aquela, aquele pontilhão que a gente subiu. Olha aqui, ó. A gente veio de lá, a gente veio por Ouro Preto, por lá. Se passasse por baixo desse pontilhão aqui, aqui é o pontilhão. Se passasse por baixo para ir para lá, já ia para outra parte que não seria a parte histórica daqui, entendeu? Aí a gente teve que subir aqui à direita para chegar na parte histórica da cidade. Tá certo? O que você quer ver? Não, vamos por aqui. Eu iria voltar agora para mostrar onde a gente está. Que é aqui na rua direita. Então, a gente estava só imaginando se não conseguisse encontrar aqui, porque a gente está no meio do feriadão, né? No meio do feriado. Então, já passamos por isso lá no sul também. Foi em Itajaí. A gente chegou em Itajaí também, achando que era impossível achar um hotel, algum lugar para ficar lá. E no fim achamos rapidinho, né? É, nós não estamos tendo dificuldade. Não. A gente fica receoso, porque lá em Itajaí é um cidadão. Aqui em Mariana é uma cidadinha. Então a gente fala, caramba, e é um lugar turístico. E a gente fica naquela preocupação de estar muito cheio, né? E está mesmo. Sim. Está mesmo assim, cheia a cidade. Não tem vaga em tudo quanto é lugar, não. Nós achamos essa aí, olha, nem sei como. Olha os vasinhos ali em cima, que bacana. Olha que brinco, ó. É. Legal, né? É. Capricho, né? É. Então, recapitulando aqui, aquela igreja de São Pedro que a gente viu daqui de baixo, e falou, caramba, não, acho que não dá para ver daqui. E a gente queria ir de carro para lá, não era? Era? Só que é o seguinte, começa aqui, ó. Subida, começa, né? Nessa rua aqui, já a subida. Vai até lá em cima. E, né, conseguimos ir, hein? Olha que casarão bacana aqui na esquina. Aqui vamos... é o cartório de notas. Cartório, né? É. Vamos continuar aqui na rua direita? Já estamos ali na, praticamente na igreja matriz. Que eles chamam de Igreja da Sé aqui, isso, né? Porque fica em frente à Praça da Sé. E essa rua direita é uma das ruas bonitas que tem aqui, pode ver, olha só. Dá vontade de fazer fotos e mais fotos, né? É um quadro, né? Bolsas e acessórios. Interessante como domingo eles fecham tudo mesmo. Sábado até as tantas. É. Sábado também não vão o dia inteiro, não. Até meio-dia. É. Olha, vocês vão ter uma ideia de onde a gente conseguiu se instalar aqui em Mariana. Olha, aqui nós estamos no centro histórico. Os passeios aqui em Mariana, legal, são aqui. É o casario, as igrejas. Ali já começa a parte principal aqui, a Praça da Sé. Ali na Igreja da Sé, a gente tá vendo daqui. E o nosso hotel, a nossa pousada, ela tá bem aqui, praticamente na esquina aqui. Vou mostrar ali, ó. Vem por aqui, ó. Ali já é a Praça da Sé. Onde a gente começou o vídeo, né? Hoje de manhã. E não tava esse céu azul ainda. O azul tava começando a sair, né? Olha, a nossa pousada. Mais cedo, né? É. Ah, bem mais cedo. A nossa pousada é aqui, ó. Ouro Real. Estamos aqui. E ali tá a Praça da Sé.
Vamos andar por mais essa vielinha aqui. Não é tão uma vielinha, é uma ruazinha, né? É. Aqui é para dar levantinha. É, aqui é. Aqui é melhor para andar. Mas o pé de moleque, caramba. É bem difícil. Precisa ter muita atenção, né, para andar ali. Sim. Defensoria Pública. Mais construçõezinhas típicas. Pô, há uns 2 ou 3 dias que a gente pega um tempo bom, né? É. Assim com céu azul. Cheirinho de peixe frito. Tá sentindo também? Tô. Caramba. É, mas não é restaurante, é, é a casa da tiazinha aí. Legal, né? Aí ali já começa um morro, né? Atrás ali. Muito bacana mesmo. Eu gosto de cidadezinhas pequenas, né? Legal, né? É bem aconchegante. É outra coisa do que uma cidade grande. Nossa! Ontem a gente passou por dentro de cidades aí, mas uma muvuca, os carros não andavam. Era semáforo para cima, para baixo. Aqui eu não vi um semáforo ainda. Não, também não. Não deve ter. E nem um radar. Não tem. Não, também não tem radar na cidade. Aqui é um centro clínico. Aqui passa um córrego. Centro Clínico Santana. Eu vou dizer de novo que eu comentei ou ontem, por esses dias, essas casinhas, quando elas foram construídas um dia, estavam novinhas, né? Semi-prontas, acabou de fazer. Devia ser um brinco, né? Muito arrumadinho, né? Essa precisa dar uma reforma. É, essa vai reforma. Essa vai. Ah, com certeza logo logo tá pronto, porque você vê todas elas aí, ó. Olha os degraus pra... É. Nossa, olha só. Olha as pedras. Mas com certeza eles vão preservar isso. Sim. Preservar. Olha aqui, ó. Praticamente 90% e tantos das casinhas, todas reformadas. Aqui já são portas menores. É. Eles devem ter modificado, né, a estrutura. É. Não, aqui já continua, tá vendo? É. Continua as portas grandes da época. Ateliê. Muito legal. Como eles usam essas pedrinhas aqui para fazer muro, dá uma olhada. Eu vi em várias casas. Inclusive em outra cidade. Aqui, ó, essas pedrinhas assim no muro, não é? Nós vimos em Tiradentes também, assim. Aqui eu acho que já está saindo do centro histórico. Vamos dar uma retornada? Aqui são condomínios, né? Você falou que queria ir em umas lojinhas, tudo, onde que é? Vamos mais um pouquinho. Eu acho que aqui tem uma estradinha, dá uma olhada. Para ir para algum lugar, alguma outra cidade. É, eu acho que aqui, você percebeu, ó? Já saiu do centro histórico, tá vendo? Eu acho que a gente deu a volta em todo o centro histórico daqui, hein? Com certeza. Aqui o que que é? Vamos ver a tua lojinha lá, que você quer ver? É, na realidade, tem bastante lojas fechadas hoje, né? Você entrar numa aqui também. Bom, quem sabe o horário? Quem sabe já abriu alguma coisa aí depois das 10 horas? A gente passou por lá muito cedo ali, né? É. Não é naquela praça que tinha a banda? Eu acho que até a banda já tocou. Eu escutei lá em cima uma musiquinha. Pro lado direito que eu falo. Ah, pro lado direito? É. Olha só quanta igreja. Você só vê o... Olha lá. As torres, tá vendo? Aqui o que que é? Ah, é médica. Uma coisa que eu percebi aqui. Essa cidade, como parece com aquela que a gente viu esses dias... Saúde. Olha um bequinho. É. Como parece com Tiradentes, né? O jeitinho. Sim. Né? Só que Tiradentes, ela é menorzinha ainda.
As vielinhas são menores, né? Mas é o estilo. É. O tipo assim, parecido. Você ouviu um gamo cantando? Vi. Eu vi, não ouvi. Agora há pouco. Ô, Gualinha. Ele tá atrasado. É. É que hoje é domingo, né? Não, sim. Isso é hora de cantar. Meio-dia? Caramba, esse galo tá doido. Não é possível. Aqui já são lajotas. Sim. É isso que eu tava querendo lembrar na época lá, naquela hora que eu falei sobre os pisos, né? Era isso aqui, ó. Isso aqui, acho que a própria prefeitura tem a fábrica disso aí. É, de cimento, né? Cimento com brita, eles fazem forte. É lajota, isso aí. Bom, vamos pegar mais um trechinho, mais uma ruazinha. Que lá por cima você viu que acabou o centro histórico. Aí desceu. E aqui ainda é. Nós estamos aqui do lado da Praça da Sé. Olha que imagem bonita daqui, ó. E aqui ainda continua. Dá uma olhada aqui, tem aqui. Continua aqui o centro histórico, né? Aqui, ó. Ah, os ovos caipira? Olha só. Que pena que a gente não pode comprar, né? É. Porque não tem onde fazer, né? Não tem. Né? Olha só. Olha que show. Essa aí, essa foi pintada. Não, olha o jardim, que coisa linda. Essa aqui foi pintada, essa aqui. Olha não... o jardim, vou até tirar uma foto. As hortênsias. E é mesmo. Ai, caramba, olha lá, é mesmo. É, que coisa linda, né? Legal. Eu vou tirar uma foto dessa. Bom, vamos continuar? Vamos ver o que tem ali na esquininha. Pelo que eu tô vendo, ainda tá dentro do centro histórico, né? Sim. Aqui tem a Claro. Aqui é o comércio, né? Ah, é o comércio. Tudo onde a gente passou lá, na praça também, o comércio forte lá são restaurantes, né? Sim. Mas também do lado esquerdo, onde a gente subiu a praça, tem também lojas. Mas o forte mesmo é barzinho, lanchonete, restaurantes. Chocolate, Brasil Cacau aqui, ó. Na tua frente. Ah, é. Ah, o Brasil Cacau. A tem Clara, tudo quanto é lugar isso aqui. Já vi também o Cacau Show também. É lá do outro lado. É. Papelaria. Os chocolates da Cacau Show são muito bons. Eu já provei. Do Brasil Cacau eu não tive oportunidade ainda de provar. Você já provou, né? O tipo daquela língua de gato, né? Ah, aqui continua. Não sei se é a parte de baixo do supermercado aqui, eu acho. Não é o supermercado? Rede Nova de Farmácias. Tem lombada até na calçada aqui, você viu? Olha aqui, ó. Caramba! Nossa, olha ali. Olha aí, ó. Primeira vez que eu vejo lombada em calçada, hein? Caramba! É pro cara não correr, né? Pra não atropelar os outros que estão andando mais devagar. A loja da Vivo aqui. Uma porcada aqui. Isso aqui. Ah, é. Eu vi essa construção lá de baixo. Tava com cara de pousada, mas é mesmo. O problema aqui é o seguinte, não aqui dessa cidade, vamos dizer assim, de hotel assim baixinho, né? Que a gente vai com uma bagagem meia pesada. Então, quando chega num hotel que não tem elevador, esse aqui parece que não tem. E os quartos são lá em cima. Eu tô vendo tudo lá em cima. Então o problema é subir com essa bagagem pesada, mas tem, né? Tem os meninos que levam pra frente. Sim, mas mesmo assim, né? A gente... fica meio, que é meio pesadinho, né? Ah, mas né? Não é pra mim.
Sabe que tem degrau? Tem. Tem uma rampa aqui, ó. Olha, eu acho que a gente está saindo da cidade. Você quer ir para a estrada a pé? A gente saiu da cidade, eu acho. Aonde? No presídio de Mariana. Aonde? Ah, aqui o... Ah, ainda é, né? É presídio. Não é, não é antigo, né? É bem no centro. É, né? Bem, é. Será que se a gente sair por aqui, vamos pegar aquela ponte de onde vamos, a gente veio aquela vez? Do lado direito. Então vamos lá. Cuidado aí com as lombadas, hein? Olha, aqui não é pra ninguém andar. A gente não é pra andar aqui, hein? Cuidado aqui. Ah, isso aqui é pra facilitar a carga e descarga, né? Dos caminhões. É. Aqui tem um degrau meio alto. Você percebeu que tem várias saídas para Ouro Preto aqui, né? Olha aqui outra lá. Ouro Preto, Belo Horizonte. A gente tem que ver aí um caminho depois, certo? Pode ir para Ouro Preto. Para ir para Ouro Preto. Vamos ver se dessa vez dá para ir. Nós tentamos ir para Ouro Preto ontem. A ideia era primeiro ir para Ouro Preto e depois vir para cá para Mariana. Só que lá em Ouro Preto tava tendo, ia ter um show ontem. Então tava armando tudo já quando chegamos. E esse show, ele é lá na praça principal. Ah, sim, é na praça principal. Na praça Tiradentes, né? E a gente não pôde nem subir porque o centro de lá de cima tava fechado. Não tinha jeito. E embaixo, no entorno, não tinha estacionamento. E aqui é o terminal turístico. Também funciona como informações turísticas também. E parece que aqui também é os ônibus que chegam, né? Tipo na rodoviária. Chega aqui também. Não sei se deve ter guichês de ônibus. Não sei se é uma rodoviária, né? Pode até ser que trabalhe para vender passagem, essas coisas. Ai, que bonitinho. Bacaninha, né? Olha, a cidade está expandindo lá para os morros, dá uma olhada. Umas casas grandes, né? Dá uma olhada, olha lá. A outra igreja também. Vamos até aqui, né? Não, vamos até aquela igreja a pé, não? Ah, não, não. Ah, pelo menos agora não. Olha que eu topo, hein? Olha só. Não, vamos dar uma olhada aqui. Você sabia que a gente estava lá embaixo da igreja de São Pedro? A ideia que a gente estava lá, falando, nossa, como é alto, tem que pegar um carro para ir lá. Essa aí é a mesma situação. Sim. E se a gente encarar ali por dentro, chega lá. Então, o único problema é que agora está muito Não, não, não. A gente já... Pera aí um pouquinho. A gente já puxou o carro para lá. O carro, eu digo, as perninhas, né? É. Aqui é um rio, divide aqui um trecho do outro. Você percebeu que para lá já deixa um pouco de ser a parte histórica, né? Tá vendo? Padaria popular. Um sacolão bom aqui, ó. E esse sacolão aqui que eu tô vendo também vende roupas, tá vendo ali, ó? Aqui embaixo? Ah, é, tá certo. O sacolão é só na frente. Bom, pessoal, já acabamos de almoçar e viemos aqui no restaurante nosso. O nome do restaurante é Nosso. É, restaurante Nosso, né? Quer dizer, não é nosso, é o nome do restaurante. Aqui na Praça Gomes Freire. Bem pertinho, atrás da igreja. E excelente restaurante. Recomendo vocês vierem para cá, da Mariana. Vem aqui almoçar. É bem diferente. É um tempero diferenciado. Um cardápio super bem montado. Muito legal mesmo. E muito bem servido. Bem servido pra caramba, gostamos. E vamos recomendar. Vem aí, quando vocês vierem para cá, não esqueçam, venham para cá mesmo. Muito tá bom? Aí lá tá na plaquinha, os meninos. Ah!
Olha o pessoal lá. É isso aí. Obrigada, viu? Valeu! Então é isso aí, pessoal. Restaurante nosso, aqui na Praça Gomes Freire. Tá, okay? E o atendimento, como eu costumo dizer, impecável. Vale a pena mesmo. E um lugar super aprazível. Nossa, muito legal. Muito bacana. É isso aí, pessoal. Já passeamos hoje pra caramba. Mostramos muita coisa aqui de Mariana. Praticamente estamos finalizando o vídeo e o passeio, aonde a gente começou o nosso passeio aqui na Praça da Sé. E espero que vocês tenham gostado. Vamos ver se a gente consegue fazer mais vídeos de outros lugares aqui de Minas, da parte histórica, tá certo? Então é isso aí. E mais uma vez, amiguinhos, muito obrigada, viu, pelo carinho, obrigada pela preferência. E Deus abençoe, se cuide, hein? É isso aí, pessoal. Hoje é domingo, o dia tá lindo por aqui, não sei por aí onde vocês moram, mas uma boa semana para todos vocês e até o próximo passeio. E olha que visu! É isso aí, olha o céu! Então é isso aí, pessoal. Até a próxima. Até!